E fala comigo, vez! Começando mais um vlog pra vocês aqui no canal. Meu amigo, Alexa, tem ligado a luz central. Começando mais um vlog pra vocês. Hoje é o quarto dia de terceiro? Peraí. Quarto dia de preparação. Fechou? Ontem eu não gravei nada porque não tinha condições, mas eu não tinha condições de fazer. Nossa, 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 nossa. O treino do Renato Cariani, meu amigo, me destruiu de um jeito que eu só queria ficar deitado. Mas eu ainda fui treinar, ainda fiz as coisas, fiz tudo, mas não gravei. Fechou? Então vamos lá. Vamos dar continuidade a essa preparação. Desci lá o estúdio para pegar a chave do carro, GoPro e o fonezinho, porque eu estou indo nesse exato momento fazer o cardio usada, fechou? Então, meu amigo, já começa o vlogzão estralando lá e compartilhando, porque hoje eu vou gravar o dia a dia, ó. Hoje eu vou gravar o dia todo de mais uma dieta, beleza? Dessa preparação, quarto dia. Show, mês! O que foi? Nada. Pai, eu gosto. Que é isso, Tri? Cansado? Não, pô. Tá de boa? É que eu tô me aquecendo já pro treino. Rapaziada, ontem a gente treinou perna. E esse rapaz aqui só tá vivo porque Deus é bom, tá? Mas minha perna nem tá doendo, cara. O que tá doendo é meu abdômen. É porque a perna doeu amanhã. O abdômen, como eu treinei antes de. Aí doeu, Entendi, entendeu? entendi, entendi, entendi. Então vamos embora, rapaziada. Mais um dia aí acordado. 320 volts. Tchau, mãe. Acordar em 320 volts. Eu ia de moto hoje. Mas aí o Tri vai. Achei que o Tri ia treinar com o pai hoje. O Tri vai, então vamos de carro mesmo. Porque o treino vai conseguir subir na moto, acredita? Diga aí, a que ponto chegamos, cara Watson? Fechou, meu mens? Rapaziada, enquanto o Tri vem aí, falar a vocês um pouco aqui o que eu tô achando da dieta, né? Do treino. Não vou aqui mesmo. Olha, vamos de áudio, né? Cadê a chave do áudio? Vamos de áudio. Parou, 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 parou! Tá assistindo o vídeo, tá gostando, boquinha? Estrala o like, não esquece do like, é muito importante, fechou? E já vamos para aquele famoso merchandising, tá? CSGO.net, é claro, né, mãe? Se você gosta de abrir caixa, boquinha, abre lá, tá aí, ó. Meu editor coloca aí aparecendo, abrindo as caixas. É agora, meu patrão. Vou pegar só os mais caros. Vamos ver mais, hein? Não quero ganhar mais nada no contrato, não. E os PS, Jesus? Cupom, chefe, tem cupom? É claro que tem, mãe. O cupom é S2K, 40% de bônus, 40, tá? Colocou 1.000, ganhou 400, ganhou, colocou 100, ganha 40. E é isso, é conta matemática muito simples. 40% de bônus, lança brava aí e vamos voltar pro vídeo. Dá. Bem, seguinte, o que eu tô achando da dieta, do treino, etc, etc. Vou falar com vocês aqui um pouquinho enquanto a gente chega na academia. Pega aí. Tá muito exaustivo. Acho que nunca foi tão exaustivo. É exaustivo. Pra mim tá. Pra tu tá exaustivo aí, porra. Vamos falar a verdade. Não, tem que falar a verdade. Pra tu também tá exaustivo. Olha como é que pai anda no carro, mas. Você já viu algum ser humano que anda no carro sem sol com isso aqui, ó? Lá pra. Pai é maior que eu, tá? O carro lá pra frente. Nada é isso, Trico. Ô, falando nisso, vamos ensinar o Tio a dirigir, tá, mas? Vocês querem ver aí no canal o Boca de Bosta dirigindo, velho? Seria da hora, né? O conteúdo da hora, Trizinho. Pilota. Tu já vai aprender como? Com melhor, né? Dirigindo, né? Pilotando, porque Fala o pai é verdade. pilota. Fala a pai verdade. não dirige. Mas assim, com toda a sua experiência que a gente vive junto aí, você já viu alguém que dirige melhor que eu, assim? Já. Quem? Michael Schumacher. F, né? Aí, cuidado, vem comprar. Mas ele morreu, né? Ele morreu? Morreu, pô, tá na UTI, faz 200 anos nem se mexia. Sério? Não sabia não, pô. Acho que foi, não sei não. Mas enfim, vamos lá, falar a vocês aqui que meu feedback desses primeiros dias, tá, mãe? Ó, como eu tava na dúvida, porra, pouco tempo pra competir, etc, etc. Eu tava muito na dúvida de como é que meu corpo ia responder, né? Porque eu não quero competir só por competir, ah, vou lá. Eu quero competir e ganhar, tá ligado? Eu sou um cara que eu sou muito competitivo, né? Como eu falei nos vídeos, tudo que eu falei é muito true. Eu tô na dieta já faz uma semana. Eu comecei oficial segunda com a dieta do Guga, né? Tri, cardio e treino 100%. Mas a gente tá na dieta, em aspas, uma semana. Tá comendo bem, né? Indo treinar e cardio, não é? Sim. Faz 2 semanas então. Mas começar a dieta e tomar tudo certinho no protocolo faz uma semana. Então, quando foi? Cheguei lá no centro do Renato Cariani. Eu vi que tá muito bom falando nisso, rapaziada. Corre lá no canal do Cariani. E dar uma conferida no vídeo, tá, dele. Na verdade, o vídeo que o canal dele tá melhor que o do meu, tá? Então, não, tá muito da hora. Ah, tá. O vídeo que tá saindo a gente lá. Sim.
É, no dia que eu fui pra lá, que eu olhei meu shape, a gente que é competidor, a gente já sabe. Então, eu já imaginei, eu digo, porra, velho, deu uma resposta muito grande, muito rápida, né? Tá ligado? E daí eu fiquei muito mais confiante. Então, eu tô muito mais animado, porque eu acho que faz muito tempo que eu não faço nada, treino, nem dieta, essas coisas, que meu corpo vai responder melhor. Então, eu acredito, sem querer zicar, batei. Fica batendo na madeira, pô. Vai também. Ai, filho da puta, meu celular, caralho. Bati na madeira do tri. Eu acredito que eu vou colocar um dos melhores shapes que eu vou colocar, que eu coloquei até hoje. Logicamente. Devido à circunstância de tempo, né? É. Aquele shape do Mundial, nem que eu queira colocar mais, coloca. Eu acho que pelo... É, coloca, mas coloca, vai ter que se matar que nem tu se matava naquela época. E como a gente tá usando apenas o TRT, é? Eu vou explicar pra rapaziada. Eu vi nos comentários muita gente que entende e fala, pô, a galera falando, GH neta, ou anta, jumento. O GH começa a fazer efeito com 3 meses. E o GH, não adianta você tomar o GH e é isso. Você pode, eu vou explicar bem direito pra rapaziada. Você pode tomar GH 10 UI por dia. Você pode tomar 1 ml de Durateston todo dia. Você pode tomar 1 ml de Trembolona todo dia. Meu amigo, se você não treinar, não fazer dieta, não fazer nada, não adianta de nada, tá? Não adianta de nada. Logicamente, que o que a galera quer dizer, que a genética ajuda. E realmente, a minha genética, a maturidade muscular ajuda. Então, eu voltar em tão pouco tempo e colocar um corpo já bacana, isso ajuda. Mens, pra quem não sabe, eu tava bebendo todo dia. Eu como McDonald's todo dia. Eu como hambúrguer todo dia. Ah, tinha velho meme, não é? Quem me acompanha nas lives, FB.GG, batendo os caras no Facebook, sabe que eu como, eu faço da live, né, Tri? Eu, toda a minha vida, Mens, eu posto no Instagram, eu mostro nas lives. Então, eu não minto, velho, tá ligado? Então, Mens, eu como sim besteira todo dia, comia besteira todo dia. Bebia quase todo dia. Então, isso se chama genética. Por quê? Uma pessoa normal, comendo tudo isso, estaria gordão, né, Tri? Todo... É, é porque, tipo, meio que a rapaziada tem que entender que quando você cicla, você não é insta. Ah, tu tá tomando trembolona todo dia, mas não é insta. Sim. Então, tipo, demora, tá ligado? E se fosse assim, tem várias rapaziada, coisas, deixa eu explicar pra vocês. Todo mundo que pratica academia, parece que é um estudo. 90% das pessoas já tomaram alguma coisa, tá ligado? Então todo mundo seria gigante. E o segredo não é a bomba. O segredo é a sua determinação. A bomba ajuda, tá ligado? É você fazer. Que eu nem apoio você fazer. Eu apoio você... Comprar água. Eu apoio você ir logicamente que eu tô falando isso hoje em dia que eu tenho condições de fazer, né? Enfim, é hipocrisia. Mas o certo, tá, mesmo, o certo é você ir no médico e ver se seu corpo realmente precisa, tá ligado? Se eu pudesse voltar no tempo, eu não tinha tomado nada, só teria tomado acompanhado pelo médico, tá? Então, voltando ao assunto. Eu tô muito confiante, muito animado mesmo pra esse projeto. O feedback da rapaziada, eu vejo os comentários, a galera que entende, né? Tipo, não tem hater, tá ligado? A galera que tá acompanhando, bem, tá me dando um gás do caralho. É só mensagem positiva, só coisa boa, tá ligado? Eu tô lendo, mesmo, eu tô lendo os comentários. Pode ter certeza que eu tô lendo praticamente todos os comentários, tá? Do YouTube. Fechou? No Instagram é mais difícil, mas no YouTube dá pra ler quase tudo, tá? É, e está motivando bastante, então obrigado aí pelo carinho. Tô realmente me dedicando, fazendo o projeto e eu vou continuar fazendo esses vídeos aqui. Gravado a minha preparação. Teve um cara que falou na live, Chevy, grava uns 75 vídeos, 75 dias. Mês, não prometo. Em 65 eu prometo, né, Tri? É, porque até porque tem dia que a gente só vai treinar, não tem como. Até tem, se eu ficar falando e conversando, tá ligado, Mês? Mas eu não quero fazer também um conteúdo que, porra, NA, tá ligado? Não, pior que não é NA, né? Porque a gente sempre fez esse tipo de conteúdo. Não, mas no dia que não vai fazer porra nenhuma. Fazia. Tu não lembrou? Tu pegava a porra da GoPro e pegava na esteira. Porra, rapaziada. Não. Sei não, vamos ver. Eu não vou prometer não, porque eu não gosto de... Não gosto de prometer um bagulho que eu não vou fazer. Mas vamos lá, vamos ver se a gente consegue, tá bom? Fechou? Então, tô muito empolgado, muito animado. O plano tá indo certinho, o shape tá respondendo bacana. Já tô praticamente não, já tô todo marcado a linha abdominal, etc. Tudo bem? Aham. Tá tudo marcado, pô. Tá. De bufete. Mas, logicamente, que falta encher, né? Tô muito magro, perdi 14 quilos de massa magra. Então, pra recuperar isso aí não é mágica, né? Então, vamos ver aí o que a gente consegue.
O Tri tava perguntando se era possível. Foi de um pão, se era possível. Eu falei que é meramente impossível você recuperar 14 quilos de massa magra nesse tempo. Não, foi com o problema. Ah, mas eu não acho impossível. É só uma... 14 conto, 6 águas, dá quanto, Tri? Obrigado, tá, moço? Quase R$2. Ai, cara. Coloca no teu colo, tem quase não, é mais R$2. Não, por 6... É, 2, 4, 6, 8, 10. Obrigado, viu? Não, precisa não. É 12? Do... Não, 6. Seria 12, aí dando R$2? Mais de 2. Então? Ah, então tá barato. 2,40 mais ou menos. 2,39. Tá, é, no mercado é 1,97. Ah, era 1,90. Mas enfim, eu tô fazendo isso mesmo. Eu compro a minha aguinha, tomo uma na live, tomo uma em casa e vou na academia. É? É. Fechou? Eita, tô aqui. Eu tomo mais porque, porra, tá ligado que eu sou... Tem que desocupar, né? Porque tem muita gordura. Porque seu corpo só tem gordura, tem muita, né, gordura. Ah, eu tomo mais. Tô tomando 6 litros de água por dia. É nóis, mas e outra coisa, rapaziada. Manda mensagem motivacional pro Tri aí. Não que ele precise, mas ele tá na pegada sinistra. Fala, mostra tua carinha de bunda aí. Eita, perdeu o celular. É isso, mente. Chegamos na academia aqui, partiu o kart, fechou? Se tiver alguma coisa pra falar do outro kart, eu lança braba, se não... Tá na academia. Se eu puxar aqui o freio de mão, rasga? Rasga não. Isso aqui é carro automatic. É o Tomeric. É isso, mens. Fui. Fala, mens. Olha. 27 mim. Chamando no Dali. Muita gente pergunta o que é que eu faço durante o cardio, né? Muita gente não gosta de fazer cardio, né? Por vários motivos, etc. Mas pra mim é muito bom. Tipo, o cardio anima o meu dia. Eu gosto de fazer muito jejum, porque eu apto de fazer. Seu dia você começa bem pra frente, não começa triste, né? E daí eu tiro a hora do cardio pra resolver problema. Então, eu pego as coisas pendentes que ficou durante o dia. Mensagem de WhatsApp, e-mail, contrato, esses bagulho tudo. Eu respondo durante o cardio. Quando tá tranquilo, que é muito difícil. Mas quando tá tranquilo, sem ter nenhum problema pra resolver, daí eu coloco alguma live, né, pra assistir, ou fico escutando apenas música, né? Mas na maioria das vezes eu tô escutando a música ali baixinho e lendo e-mail, resolvendo os BO que faltou responder de WhatsApp de amigo e coisa profissional, pessoal. Fechou? Então, acabando aqui, todo dia eu tô fazendo meia hora só, tá? Meia hora, meia, 30, 30. E vamos dar ali. Amanhã. Amigo Luiz, chegando os caras diretamente da minha cozinha. É claro, rapaziada, é o seguinte, eu tô aqui de vacilo, de bobeira, naquele chesque dele. Tá na hora da dieta, o que é que eu pensei? Porra, a galera quer saber o que é que eu como, o que é que eu vivo, onde é que eu moro, o que é que eu respiro, o que é que nós lambe, o que é que nós chupa. Então, eu vou mostrar a vocês a minha última refeição aqui, tá? É a refeição Ana Maria Chev, Ana Maria Vrogs. Vou contar com a mini ajuda da Julie. Você não fez nada. Até agora você não fez absolutamente nada. Cancela a ajuda dela. Eu vou mostrar vocês como é que é tudo a tru. Ó, vamos lá. Frango. Beleza. Franguinho humilde. Temperado com alho e óleo, não é isso? Não. Sim. Hã? Salsinha. Salsa e alho. Tá aí, ó. Eu que fiz. E temperei. Brinks. E aqui eu tô fervendo a água para colocar macarrão. Macarrão que eu uso, rapaziada. Eu só uso esse macarrão aqui. Por quê? Porque ele é macarrão de semola com ovos. Aqui, ó. Tá? Então esse macarrão aqui é muito importante pra dieta. Beleza? E ele é o número 8. Tá? É, não sei porquê, mas vai ser esse. Beleza? Então vai ser 200 gramas de macarrão. Mentira, 250 gramas de macarrão e 175 gramas de franguinho. Fechou, meus amigos? Então estrala o like aí, compartilha seu boca de suvela. Vocês querem saber da minha dieta, tudo que eu como, tudo que eu vivo, etc, etc. Então é isso. Vamos embora? Ó, vamos lá. A água já está fervendo, beleza. Foi, não adianta rir. Não, não tô falando nada, vou deixar você fazer. Já tá fervendo? Aqui, tá, tá. Você vem aqui, ó. Essa tá... Pronto. Ó, muito simples. Você pega metade, tá? É, pega metade. Metade. Aqui, ó. Meu Deus, pra que vem um macarrão? Tu vai comer não? Mas é muito.
Então você pega metade e não coloca metade, você tira um pouquinho. Tirou. Né? Por que você arrombou um saco inteiro desse jeito? Eu não sei abrir. Nunca faz tempo que eu nunca fiz macarrão, né? Tô aprendendo junto com a rapaziada. Aprendendo não, já sei. Tô ensinando, na verdade. Ó, pega. No lugar de você colocar todo, você tora ele aqui, ó. Tá aqui. Aqui, ó. Muito melhor. Aí o que você coloca? Presta atenção, tem um jeito certo de jogar, tá? O jeito certo de jogar é assim, ó. Pra não se queimar. Tá? Daí joga duas pitadinhas de sal. Bota muito sal não, né? Que tu já tá retido aí, parecendo o Batman. Só um pouquinho de sal, só pra dizer que... Ô, oh, cadê o sal do Himalaia? Porque eu sou errado. Não tem como tirar mais, né? Deixa o sal mesmo, tanto faz. Sai tudo igual, né? Tem importância. E... É isso, e aqui foi o que eu... Espera. Vai, meu. Não, aqui eu sei, calma. Vamos lá. Enquanto tá fazendo... Precisa tampar? Pensei não, né? Ó, enquanto tá fazendo aqui, você vai fudendo a panela que tua mãe vai ficar puta aí. A panela vai ficar toda... Né? Isso aqui é pra fazer vídeo, né? Olha isso. Nossa. Mas é porque a Júlia não sabe fazer, ela é Nutelinha. Mas era você que tava fazendo frango? O frango você... É. Os dois é você que tá fazendo, não sou eu. Enfim, a panela tá toda lascada. Mas tira não, quem vai limpar é tua mãe mesmo, ela fica puta, tu bota a culpa no teu irmão, bota aqui, se for tudo se fudeu. Porque... Ah! Eu vou. Ensinar uma. Caralho, ficou em mim. Vou ensinar uma seta aqui pra você. Nossa, o que é esse arroz de feijão? Macarrão, fala o quê? Um saco, mano. Se você ter rasgado o saco desse jeito, eu ia falar. Não tem como guardar, não? Meu. Não, né? Por que você rasgou o saco desse jeito? Eu não sabia. Vai colocando agora aqui. E eu falei, sei. A conta de volta. Meu Deus. Tá pra brincar pra gravareta. Ó, vou ensinar uma macete pra rapaziada de casa que eu aprendi. Muita gente, ah, Thierry, não sabe fazer as coisas, não sabe. Sei, men. Eu morava sozinho, me virava só. Realmente não sabe. Me preparava só, fazia tudo só. E ó, vou ensinar uma macete pra você de graça, tá? Só precisa deixar o like, presta atenção. Vamos supor que essa panela aqui. Eu gosto queimada, eu gosto queimada. É, que bom. Que vamos supor que essa panela tá igual a essa outra aqui, certo? Toda. Cheia de... Mano, vai ter negócio. Queimado. Cheio de queimado. O que é que você vai fazer? Ó, presta atenção, essa dica aqui é pica. Tu não sabe essa não, Julião. Você sabe lavar louça? Tá? Sei, ó. Para de debochar de mim. Ó, você coloca água, mens. Bota isso aqui, ó. Qual que é o nome disso? Hã? Técnica Chaves Brown. Não, o nome do negócio, do produto. Detergente. Ó. Liga o fogo e coloca lá. Que aí é um trabalho preguiçoso, na verdade. Mas aí sai tudo. Aí só... Não precisa ficar com um bom brilho que nem o filho de uma puta. Coloca lá, daqui a pouco tira. Tá coisa linda. Gostou dessa dica aí, né? Presente. Pode ficar. Seu frango. Não, mas lá eu vou desligar, porque já tá limpo, né? Mas é sério, viu, Isa? Aquilo ali é sério. Testa tu em casa aí. E o... Calma, agora que eu faço o quê? O frango... O frango é muito simples, Mês. É muito do olho. Você vai... Nossa, porque a Júlia fez errado demais isso aqui. Você vai vendo e vai virando. Ah, não vou ficar ensinando tudo também, não. Você não é burro? Faz atenção. Frango, você coloca perto. Virou. Botou o outro. Nossa, o frango tá feio, né? Ó, mas não tem nada não, quando você vai comer, vai mastigar do mesmo jeito, não tem pra que tá bonito. Girou outro. E lembrando que sempre com todo cuidado, porque tem água pipocando aqui, você pode ter uma queimadura de terceiro grau. Lembrando que aqui a gente tá tudo, né, tá tudo, tem técnica de segurança em primeiro lugar, né? Olha, estado do frango, beleza. Porque tem uma pessoa, ó. Você em casa não faça igual com a Julie, não coloque... Eu não fiz nada mesmo, você. O alho se coloca depois. Mas não foi o que temperei, que tava temperado no jogo. Então, foi alguém que temperou. Foi a mulher, então. Pede desculpa, então. Desculpa, pra Julie. Não, desculpa quem? Você que colocou. Então, mas agora que eu me liguei, o alho coloca depois, porque então a panela vai coisar, né? Vai fritar o alho. É muito melhor quando você acabou, você coloca o alhozinho ali. Tá aí, outra dica aí de graça. Não coloca o alho antes. Tá? Coloca o alho depois. E outra, tem uma dica pra você também de casa, presta atenção. Cadê o limão? Um limãozinho. Quando acabar,
Coloca um limãozinho por cima, só pra o gosto. E aqui, como é que eu sei que tá bom? Joga na parede mesmo, né? Não. Daqui a 4 minutos, olha. E enquanto isso, você tá de boa, fazendo seu franguinho. Eu gosto de frango queimado, né? E eu não gosto de comer quente. E por isso que eu tô adiantando já o frango. Você aí de casa, que gosta de comer quente, não faz o frango logo não. Só deixa pra fazer o frango quando tiver nesse estado de ebulição aqui, ó. Tá? Girou mais uma vez. Meu Deus, carvão. Carvão, eu gosto. Ah, chefe, por que isso? Pra matar os micróbios. Aqui, ó. Foi. Quase que caiu. Eu posso colocar aqui sujo aqui? Pode, uma carniceira. Ó, aí é o Marco. Enquanto isso, mês, você. O certo seria colocar. Nossa, tava ruim. O certo é colocar o óleo pra não grudar. Mas como a gente é fita, não vai colocar óleo. Então o que é que faz, ó? Só dá uma olhadinha aqui, viu, mãe? Ó, tô ensinando a galera a cozinhar. Olha a cor do frango, olha a cor do frango. Não é assim, mãe, que eu gosto? É verdade, presente, tá, joia? Presente, mãe, presente. Mexe um pouquinho. Já mexi, mais? É, pra desgrudar, eu acho. Minha filha, que tem nada grudado, não. Desgrudar, eu acho. Já foi. Que assim, eu faço um lenga-lenga, assim, ó. Lenga-lenga? Aqui, assim, ó. Calma, que tá fervendo isso aqui. Vai... Aqui a gente tem que segurar isso em primeiro lugar, né? É. Presta atenção. Aqui, ó, já tá praticamente pronto. Verdade. Vixe, queimou demais, é, né? Mas calma, mãe, pra matar as bactérias. Você pode desligar o fogo também. Pode desligar, é verdade. Você aí, ó, ficou pronto, desliga o fogo. Não precisa tirar da panela, não. Deixa aí, ó, pronto. É. Pronto. Falou. Ó, mãe, ensinei pra galera o negócio do detergente pra limpar a panela. Lembra? Que sai o grudo todinho. É. Não é? E não precisa nem encaixar a bomba, hein? Cadê, gente? Então, ó. Ai! Teu cachorro. Ó. Ah. Ó, tá aí, ó. O frango tá pronto. O resto do tempero vai de acordo com o seu gosto, tá? O meu eu só vou colocar um pouquinho de limão se tiver. Tem limão, sim. Enquanto isso, enquanto você tá olhando aí, ó, você vai lá, abre o Insta, vai lá no Instagram, ó. Vai lá no Insta do Chev, ó. Vê a última foto que tá lá. Ah, não sigo o Chev, porque é leigo, né? Ó, o limão aqui, já chegou o limão. Pediu, chegou. Ah, você é leigo, não segue o Chev? Já segue o Chev, porque tudo que eu faço na minha vida, eu vou lá no Instagram e eu falo, né? Tudo. Então, tu que tá perdendo tempo aí. Ah, Chev, tá vendo o que é da vida? Vai no meu Instagram e se segue. Porra, não é não, mãe? É isso. Quando vê o macarrão, você tá, tira um negocinho só do macarrão e vê se ele tá mole. Não, mas minha filha, só basta olhar que tá cru. Aqui vai demorar demais. Tem uma receita que minha sogra me ensinou. Pra saber se o macarrão estiver bom, você pega o macarrão e joga na parede. Joga na parede. Fazer essa aqui. Aí se o macarrão grudar na parede, aí tá, você desliga. Foi o que minha sogra me ensinou. Se grudar porque tá bom? É. Não, mas se grudar porque tá ruim, né? Não, se grudar você pega e desliga, porque já tá bom. Você pega um pouquinho de macarrão e joga na parede. Então a gente faz esse teste. Tá? Então eu vou colocar pra carregar aqui a câmera. E é uns 5 minutos. É 15 minutos mesmo o macarrão. Tá? Certo, Júlio? Não sei. Quem é cozinheiro é você hoje. Volto já que é aulas, né? E voltamos em definitivo. Seguinte, mês. Ó. Aparentemente tá cru. Tá bom? Não sei. Era você que ia comandar. Vamos usar a técnica da minha avó, né? Peraí. Tira um. Joga na parede. Não foi tanto na parede, foi aqui. Calma, tem que ser na parede. Grudou. Se grudou, tá ok. Tá agora? Se grudou, tá agora, tá aprovado, só desligar. É? Eu falei que seria um teste. Eu vou comer todo jeito, sim. O máximo que vai acontecer é que pode estar crocante ou duro. Mas dá uma dor de barriga, né? Mas eu acho que é. Jogou na parede, grudou, tá safe. E agora? Já, vamos. É só deixar na parede aquela esquenta mais. Agora você vai pegar o escorredor. Não põe a mão que fica quente. Agora é o seguinte, Mendes. É isso aqui? Deixa eu fazer. É, né?
Acha que eu ia colocar aqui, né? Calma aí, que aqui tá quente. Ó, pra você não se queimar, você sai rodando assim, ó. Bota aqui. Caramba. Foi. Enfim. Tá aí, ó. Colo... Molha. Me ajuda também, né? Molha, joga uma aguinha. É daqui mesmo, sai. Mas água da rua. Vai mineral. A gente não tá se aguentando. É mineral, tá? Que mineral, é da pia mesmo. Oxi. Só uma aguinha só. Pronto. Assim, passa assim. Aqui. Pronto. Pronto? Já limpou? Já. Nossa. Igual quando toma banho, né? Você toma, né? Igual, é. Igual, igual você, que é. Quando ia pra escola só molhava o cabelo. É exatamente o que a gente fez agora. Aí deixa escorrendo. É sério, minha gente. Mas agora aqui você deixa escorrer, não pronto. Tem nenhum molho, nada. Ué? Não ah, dieta, é. Não, dieta não tem. Tá pronto, agora é só pesar e... Não, impossível comer isso aqui. Não, é sério mesmo? Não, tem alguma coisa, já tô esquecendo alguma coisa. O tempero, ué. Ah, é o molho de tomate, mas aí não pode. Não pode, então você vai ter que comer ele assim. Deixa escorrer bem, ó, chacoalha. Sal. Já tem sal, você já colocou. Aquilo no começo? Minha filha aqui tem nem mais gás, já lavou e tudo, tá doido? Aqui não tem mais sal, não. Não precisava jogar água, eu só... Vai, é... Escorre o negócio direito, balança. Já tá escorrido. Aonde ali, ó? Pronto. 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 Seu macarrão tá pronto com seu frango torrado. Tá, vamos pesar agora. Simple. Pega o prato, coloca, tara. Sabe o que é tarar? Aqui, ó. Já liga ele em cima. Não precisa. Muita gente é burra, né? Liga, coloca, aperta tara. Nego, já liga que ele já vai tarar. Aí, o que vamos fazer? Na minha dieta é 175 de frango. Que delícia. Nossa, delícia. Diga aí se eu não tenho, se eu não sou um mestre. Olha a quantidade ali embaixo. Ó, 100, dá pra ver? 182. Tirando a parte queimada, 175. Gostou? Beleza. Primeiro passo, concluído. Segundo passo. Agora sim, tu tara. Tarou? 250. Não, mas falta alguma coisa aqui, tio. Sabe? Você tá de meme, a galera vai me zoar. Ih, quebrar ele. Mas tem a água também, né? Tem a água. Coloca mais um pouquinho, porque tem a água aqui. Nossa, tem muita água, na verdade. Isso aqui tá. Ela tá gostando, ela tá se divertindo gravando isso. Não tá. Nossa, minha vingança, precisa ter piado o dia inteiro hoje, meu Deus do céu. Pronto. 249. Falta uma grama. Ah, Cheve. Passou. 51. Não, agora vai bater 50. Nem que... 50. 250. Show! Agora essa técnica aqui poucas pessoas utilizam, né? Você pega o limão, ó. Cuidado pra não cortar a mão. Ó. Metade do limãozinho. A outra metade coloca na geladeira ou dá pro teu cachorro. Ó. Muito bom, gênio. Vai, continua. Pegou no meu olho. Eu vi. Não consigo abrir. Ele pegou todo o limão e ó, na hora de coisar o limão, mens. Não, já mostra aí. Peraí, mãe. Não comenta mesmo aqui, não. Fecha o olho e aperta. Gente, agora uma pergunta. Como um cara desse tem quantos títulos? 28 só. E não sabe cozinhar? Sei, mas faz muito tempo que eu não cozinhava. Não, o senhor... Você sabe cozinhar aqui? Sabe. Onde nunca fiz macarrão. É o principal. Quando você sabe cozinhar, a primeira coisa que você tem que aprender é macarrão e ovo. Minha dieta era aqui, ó. Batata doce. Colocava na água. A gente na praia. Fura. Você... Ah, não vai mentir, não. Furava... Ah, ó, batata doce. Furou, entrou a... O garfo, tá bom, pronto, acabou. É, arroz, já vem no saquinho. Enchia, tá pronto. Como é que você explica o ovo, então? Que ovo?
O ovo eu não sei cozido, eu só comi frito. Aí eu esqueci. Um minuto? Cozinho. Um minuto? Eu sinto que é pior. Ela, você. Eu sei quem é pior. Mas a gente deixou 10, Rala, pra 10 minutos, o povo tava com 10. Ah, mas eu faço em um minuto, mostra aí. Cozido? Cozido. Faça. Faço. Faça. Faço. Um minuto. Bora lá. É só se pode deixar 5 minutos de tampar aqui. 5 a 5. A gente deixou 15 na praia e não ficou bom. Não ficou bom, vamos lá. 1 minuto, eu vou fazer ovo aí. Vai, sim. Vai. Aí, Menzo. 150 gramas de frango, 250 de macarrão. E é isso. Uma pitadinha de azeite e o sal. Porque aquele sal não existe. Colocou no antes. Ó. E a carne, que é o sal do Himalaia, né? Praise to the G, y'all know what this is. Don't hang around us if you choke and snitch. Pray for the streets, show on the bridge. Ride for the ones who was closest kids. Praise to the G, y'all know what this is. And I know it sound good cause I love this shit.